Olha, ele tá erguendo de dor. Não tá se apossando. Olha aí. Bem solto ali embaixo. Tem que fazer uma limpeza aqui também, porque... Galera, vocês não tem noção o quanto está cheirando mal isso aqui. Mas também, pela situação que está, era de se esperar. Tem que limpar aqui aos poucos. Olha isso. Já deu pra... Mano, pode ser. Já perdi, né?
pessoal, mostramos no começo desse vídeo aí, Rogério laçando esse garotão deitado lá, gravamos ele levantando para vocês. O que aconteceu? Esse garoto aqui tava para nascer e a égua tava junto com um muar, no mesmo campo, no mesmo lado do muar. O potranquinho nasceu, o muar ficou com ciúme, né? Ficou com ciúme do potranquinho, mordendo ele. E mordeu e machucou bastante ele, galera, aí. Pegou no pescoço, o pescoço tá bastante inflamado. O outro lado do pescoço também tirou uma tá. Vamos fazer uma aplicação do antibiótico, inflamatório. Fazer ele, pessoal. Olha o tamanho desse garoto. Ficou com uma pequena sequelinha no olho direito. Olha lá, ó. Que nem vocês viram aí no começo desse vídeo. Ele foi bem atacado, acabou afetando esse olho dele aqui. É, percebe-se que ele perdeu um pouco a visão aqui desse lado. A gente coloca a mão bem próxima ali do olho dele, ele não consegue ver direito. Porém, pessoal, o animal bem recuperado, olha a altura que ele já tá, vamos dizer aqui que já tá com 1 metro e pouquinho de cernilha. Olha como é que... Fala, galerinha do Porteiro Aberto, tudo beleza com vocês? Com nós aqui tá tudo tranquilo. Desse animal, para quem não sabe, para quem não conhece a história desse animal, esse animal teve um esticamento muscular, aonde veio a ter essa lesão na perna direita, pessoal, o que parece muito com uma elefantíase. O foco desse vídeo hoje é o casqueamento que o Renato vai fazer, que o animal tá precisando. Chega a minar a água do ferimento dela, né? Ela fica pingando a água, pessoal. Onde vai, ela fica pingando. A galera comentou bastante aí sobre isso. Pingando água da perna dela. Olha aí o que precisa ser feito. O Renato fazer o casqueamento. Nós temos vários casos difíceis aí, pessoal. Esse animal aqui entra na lista aí dos animais mais difíceis de fazer o casqueamento. Não. Ei. Uso de boxe, né? Mais grande. Pessoal, reparem aí no profissionalismo do Renato. Para quem conhece o Renato, sabe. Olha a posição que o Renato precisa de ficar para atender esse animal. O que muitos casqueadores aqui da nossa região não fariam, pessoal, não pegaria esse animal para fazer esse tipo de trabalho, porque é pesado, Renato. E é difícil, que você precisa de ficar segurando, né? Ela tá bem sentido. Olha como sente, olha. Não tá aguentando nem pisar, coitado. É isso mesmo, pessoal. A gente chegou que ela já tava com o pé erguido. Não tava aguentando se apoiar. Mas tá. É, no caso, se não se movimenta, né, Renato? Por causa da dor, acaba inchando ali. E até a perna tá dolorida, né, dela, de ficar dobrada. Tá todo o caso, tá dolorido. Aí, pessoal, a Renata aperta, ela sente, ó, quando ela... Aqui tá um pouco mais na pinça. Porque ela já tem um leve inchadinho aqui na coroa, na região da pinça. Apertando aqui assim, ó. Então, eu já meio que esperava isso aqui, né? Achando que já é na pinça. Não tô apertando muito, tô apertando um pouco. E no estalão nem... Vou até apertar um pouquinho mais. Então, pode soltar aí. Acho que ela não vai pra frente, não.
uma coisa favorável para mim, que ele medicou, né? Medicou os 3 dias, conforme o veterinário mandou. E é ruim dessa parte. No caso, essa infecção vinha a furo. Que dá furo, assim, que ela... Igual já apareceu outros vídeos também, né? Que mal tava com a... Um caso aí com a broca ali, com a infecção e... Acabou e não vaza lá, ó. Vazando. Começou a vazar. Vazando? Vazando. É, começou a vazar. Vamos tentar abrir um pouco mais aqui pra tentar abrir, vazar mais aqui. Olha aí, pessoal, o pouco que sai dessa secreção ali alivia aí muito, muito mesmo a dor que ela sente. Olha lá, olha, começou a vazar mais. Bastante. Quer ver aqui, amor? Não, se eu sair daqui ela vai querer vir atrás. Não, pode vir aqui. Vem aqui que você não, aí, você não tá vai. Tá até pingando, né, Renato? É, ó. Ah, verdade, Renato, olha aí. Olha como é que chegam as moscas. É verdade. Então esse é a dor, né? A pressão lá como se fosse algo debaixo da unha. Sim. E aquele líquido ali, que não sei formar um abscesso, né? Vai ajudar, né? Que deve ajudar o quê? Diminuir um pouco a dor, vai pisar no chão e expulsar mais isso aqui do casco. Beleza, vou segurar vocês. Olha. Olha, vaza. Espirrou aqui na minha mão, gente. Olha, tô segurando a câmera aqui, ó. Foi aqui, longe, ó. Ó. Tá igual um spray. Igual um spray. Olha ali, ó. Longe. Olha. Deixa eu abrir mais aqui, que eu acho que... Essa veio longe. Pessoal, pra vocês terem noção... Ó, olha o tanto disso, galera. Deixa eu pôr o disco em cima pra ver. Pra vocês terem noção, espirrou aqui mais ou menos 50 centímetros longe aqui do casco. Muita coisa, o mau cheiro também. Muito, muita coisa mesmo. Olha aí, olha isso, olha. Nossa. Nossa. Tá muito inchado. Nunca peguei desse jeito, não. Vazou longe mesmo, hein? Vamos abrir aqui. Ei, ei. Morrendo. É que eu dei uma sangradinha aqui, mas não tem problema não, mas melhor... Isso é o Renato. Ó. Nossa, cara. Nunca vi desse jeito, não. Calma, que tá pronto. Calma, deixa eu puxar um pouquinho. Vou trazer mais. Quer ver mais na grama ali, Renato? É melhor. Aqui, ó. Vamos ali, ó. Tá bom. Eu sei que é dolorido, mas isso aqui para você se sentir melhor depois. Isso, deixa ele escorar na coisa aqui, fica melhor. Aí.